Então a senhora foi namorar, né? Ai, ai, ai. E não contou pra gente que foi namorar. Vamos lá, gente, ó. Como eu tirei um pouquinho do tamanho ali, preciso afinar, né? Olha. Vocês conseguem enxergar? Consegue, né? Tá muito boa. Vou limpar agora. Eu vou finalizar ela pra gente ver. Olha só, esse pó dá uma coceirada na cabeça da gente. Eu vou finalizar ela pra gente ver como é que vai ficar. Se vai ficar bom aquela pretensão que eu tô planejando aqui na minha cabeça, que só eu e Deus sabemos o que eu planejei. Secar aqui. Vamos lá, eu vou passar primeiro. Eu vou passar primeiro esse reflexivo em gel. Eu uso em gel também, Thay. Eu vou passar primeiro ele. Tá? Só deixa eu tirar essa cutícula aqui, ó. Deixei o meu alicate cair no chão e deu ruim, né, gente? Aí eu tô com ele abaixo de mastigação. Mas vou tirar mesmo assim. Só por cima mesmo, não tava com a cutícula muito grande. Tá? Ó, eu vou finalizar essa, vamos ver como vai ficar. Ai, Jesus amado. Eu acho que vai ficar bom o que eu tô planejando. Curvatura ficou top. Não posso dizer nada assim. Vamos secar. Só deixa eu dar uma lixada aqui que eu comi demais ali no... Na hora que eu passei a lixa polidora, eu acabei comendo um pouquinho demais. Cega, cega. Então, Ju, eu vou colocar... Vocês sabem que eu não sou muito do zereguedel, né? Não sou muito do zereguedel, mas vamos lá. Gente, sempre vai limpando, porque tu pintar a unha com resíduo de pó ali vai cagar tudo. Sempre limpa. Vamos lá, vou passar esse aqui, ó. Vou passar primeiro esse brilhinho. Eu não sei se eu passo ele em cima depois ou se eu passo ele... O que vocês acham, gente? Passo ele embaixo ou eu passo ele em cima desse? Porque esse aqui ele já tem brilhinho, né? Será que eu passo em cima? Vou passar em cima, vamos ver. Vou passar ele em cima, então. Gente, ele é muito lindo. Obrigado, louco. Então, ele é lindo. Mas eu acho que não combina com a Sabrinete. Sim, eu também, mas o que que eu... O meu planejamento? Como ele já tem brilho, ele tem um brilhinho já, tá? Vou tirar porque é só a primeira camada. E não precisa ser tanta, né? Aí eu tava pensando em fazer um quê? Fazer o quê? É, passar a primeira camada do esmalte e ou fazer o reflexivo embaixo ou fazer ele em cima. Eu vou fazer ele em cima aqui pra ver. Ó. Uma camadinha. Deixa eu... Só vou tirar o... Isso aqui é assim, né? Secou, deu ruim. Hello, hello, hello,
gente. Ai, eu tô toda estribuchada aqui, né? Vocês nem pra me falar que eu tô toda estribuchada. Tu que tá aí, curte a live. Ajuda a pobre manicure. Que hoje eu tô de manicure. Hoje eu estou de manicurizete. Ó, tá. Tá, vamos lá. Vou botar secar e vou passar o brilho. Qualquer coisa depois eu tiro com a lixa. Pelo menos é uma tentativa, né? E aí, gente, amanhã eu vou fazer essa mão, né? Sozinha. Ai, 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 ai. Vamos esperar secar aqui. Eu acho que vai ficar bom. Não sei. Eu comecei pela mão mais fácil, tá? E aí, eu vou penar pra fazer ela. Porque eu comecei pela mão mais fácil e aí eu vou me basear muito na mão mais fácil que tá boa. E aí eu vou, né, vou demorar mais. Mas, eu acho que... Eu vou demorar. Eu acho que eu vou demorar. Olha, deixa eu ver se eu consigo aumentar a luz mais clarinha aqui. Jesus! Oi, cheguei com essa mão aqui toda flamejante de brilho. Puxou. Mas ele reflete no escuro, né? No escuro não, né? Tá louco? Não é neon? Não é... Mas ele reflete na luz. Então, eu acho ele uma graça. Gente, eu não tô sumida não. Eu tava de férias. E aí, a gente, quando tá de férias, a gente dá prioridade na vida, né? Mas eu abri umas livezinhas aí, Ronito. Como é que tu tá? Vamos lá, eu vou botar secar um pouquinho só e vou finalizar com o top coat. Eu tô vivendo, gente. Ai, que maravilha. Devagar e quase parando, né? Vamos se dizer. Ai, ai, ai. Já estou há 4 horas de live, pra quê? Pra estar aqui com uma mão. Vou dar só uma secadinha. Tá, já secou. Vou passar o top... Eu tenho 2 top coat aqui. Eu vou passar esse aqui da Daisy, porque ele é mais... Ele